cidades parabenizaram, mas também teve aquelas críticas. É, pessoas que disseram que não era conivente, perguntando onde ficava Deus nessa história. E eu, a resposta que eu sempre dava era: Deus fica nos nossos corações. Que independente de qualquer coisa, independente do nosso gosto sexual, nós temos Deus sim nas nossas vidas. E como eu sempre digo a todo mundo, eu amo Guilherme e Guilherme me ama. Nós dois vamos junto construir uma família e basicamente é isso. A família aceitam, como é que está a relação, é uma família de para lá ou para cá, como é que você explica? Todos aceitam. A princípio, sim, todos aceitam. A família de Guilherme, eu sou benquista por eles, todos gostam de minha pessoa. A minha família também, todos amam o Guilherme. A maioria veio pro chá de cozinha. A maioria dos familiares participaram do chá de cozinha, todos vieram, se confraternizaram com a gente, deram risadas, brincaram. No começo, quando a gente começou o relacionamento, tinha, né? Aquela coisa chata, porque o povo chega pra uma tia e diz: ah, teu sobrinho é assim. Chega outro pra mãe e pergunta: ah, teu filho é assim. E fica chato pra eles, constrangedor, né? Mas com o tempo vai passando, eles vão se acostumando e acaba vendo que é uma relação saudável, que às vezes pode ser até melhor do que uma relação heterossexual. No caso, foi pra mim. Eu era muito jogado assim. Hoje, graças a Guilherme, eu tô me ajeitando na vida. Mas o preconceito de si próprio, de você próprio, pra aceitar, foi difícil? Como que você relata assim: eita, o povo vão pensar isso, o povo vai falar isso. Existe isso. Para todo, né, todo gay, é gay desse, todo é homossexual. Então, todo homossexual, inicialmente não é fácil, até mesmo para a família, para assumir. Como foi assim para você? E depois o nosso amigo conclui a parte dele. Realmente é bastante difícil. Tive que aceitar e ouvir algumas críticas de início, né? E eu me perguntava assim: rapaz, será que é isso mesmo? Mas ao fim do tempo foi passando e eu vi que realmente era o que eu queria e é o que eu quero. Porque eu sou assim, então eu não posso negar o que eu sou. Eu gosto da minha pessoa como eu sou. Meus amigos hoje me aceitam, todos os nossos amigos, a grande maioria são homossexuais, não tirando também que tem bastante hétero. Mas existiu muito sim o preconceito de minha parte, mesmo como você disse, mas hoje já não existe mais, hoje é tranquilo. É você aceitar numa boa. É aceitar numa boa e deixar feliz acontecer. Ser feliz, basicamente, falou tudo. E você, como você aceita essa avaliação que eu fiz? No começo foi meio complicado para minha família, porque minha mãe não aceitava. Me botou para fora de casa e tudo mais com o tempo. Mas depois, quando eu conheci Zayan, todo mudou. Ela aceitou de boa. Hoje, se brincar, ela conversa mais junto com ele do que comigo. Já formou uma família unida. Do lado dos héteros, justamente. Em Cajazeiras, a cidade, por ser uma cidade pequena e tudo mais, ainda existe muito aquela questão do preconceito. Tem gente que, por causa de uma simples entrevista, por causa de uma simples foto que aparece, até as portas se fecham em relação ao emprego e tudo mais. Não deveria ser assim, infelizmente ainda é, mas nós lutamos por essa igualdade, nós vamos sim vencer, se Deus quiser. Porque a gente vem uma vida totalmente diferente, e aí você descobre que você não é aquilo que você foi uma vida inteira, que você tem outro gosto. No meu caso, tem gente que já nasce que diz que é assim, no meu caso eu descobri depois. E para mim aquilo foi o difícil, não foi, digamos, um preconceito, foi a dificuldade de chegar e dizer para um amigo, para a família: tá, eu sou homossexual, tá, eu sou gay, alguma coisa assim do tipo. Isso para mim foi a maior dificuldade. Já a dificuldade da sociedade é porque eles não aceitam o homossexual, vamos dizer assim, numa roda de héteros. Chega um homossexual para sentar, conversar e brincar, algumas vezes já é motivo de escândalo ali. Você acha que esse preconceito da sociedade não é devido ao mundo que nós vivemos hoje? Eles querem culpar o homossexual? Eu falo tipo, hoje é um pai estuprando uma filha, hoje a mãe não pode nem confiar num irmão, ou até mesmo num primo. Aí, quer dizer, e podem estar confundindo o mundo com uma certa pessoa que queira viver uma mulher com outra mulher, que não é só um homem,
Eu acho que a lésbica também sofre esse preconceito. Sim, o homossexualismo no geral. Eu quero que tu ia falar. Eu acho que o preconceito surge a partir do comportamento de cada um. Que nem você acabou de citar como exemplo as brigas entre pai e filhos, filho e mãe e tudo mais. E hoje você vê, tem um casal gay em Cajazeiras que tem um filho adotado, que é o casal Felipe e Thiago. Eles têm um filho adotado e convivem super bem com essa criança. Gente boa demais. E tá bem financeiramente, de acordo com que a gente possa disponibilizar de uma vida boa para a criança que nós queremos adotar. Não queremos pegar apenas por status, apenas para dizer, Guilherme Zayan adotaram uma criança só para aparecer em rede social, alguma coisa do tipo. Não, a gente quer pegar para educar e cuidar. Para mostrar para essa criança como é o mundo de hoje. Simplesmente isso, basicamente isso. Verdade. Basicamente, eu digo assim, para quem ainda mora com sua mãe, mora com sua família, tem a vontade, o desejo de fazer, de se assumir, de dizer o que realmente você é, o que você gosta, você ganha seu espaço dentro de casa. Você mostra que consegue ser independente. Você mostra que apesar de toda a dificuldade que possa vir, você vai estar preparado para arcar com as consequências de tudo que você fizer. Nada é impossível hoje. Você vai estar assumindo que você é gay e vai ter suas dificuldades. Sua família vai olhar torto para você no começo, mas depois vão te aceitar. É difícil, mas se você não batalhar, você não consegue, né?